fala, ausculta pulmonar. Vamos lá, se o som que escuta é tipo velcro a instalar, é estertor fino que veio me avisar. Final da inspiração, discreto no som, na fibrose e na pneumonia, ele é o tom. E se o coração falha com edema no pulmão, esse som aparece como última estação. Agora se o barulho é grosso molhado, tipo canudinho num copo agitado, é secreção no bronco que tá te alertando. Bronquite ou DPO se tá se manifestando. O Zé tem sem que se fuma a 40, trabalhou com carvão, pulmão já enfrenta. Falta ar pra subir, diz que o peito aperta, e à noite a tosse vem de forma bem incerta. Escarro matinal virou rotina no dia, diz piora quando esfria. Disneia progressiva, esforço limitado, tosse crônica com catarro amarelo, barra o chest no exame. Tórax sem inspiração, sibilos roncos e redução da expansão. Perda de peso, fraqueza muscular, grito do coração no plantão da manhã. Entra seu José, 55 anos, semblante com estresse, dor no peito tipo aperto retroesternal, irradia pro braço e é anormal. Suando frio com náusea sem ar, disse que a dor não passava, só veio piorar. Fumante antigo, pressão alta, sedentário, histórico perfeito pro infarto do miocárdio. A dor é em queima, forte e opressiva, dura mais de 20 min, é bem incisiva. Disneia, sudorese e palidez fácil.